Olá, feliz dia! Encontre novas forças para viver e enfrentar os seus problemas assistindo a partir de agora ao programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. E pode ter certeza que somente coisas boas virão na sua vida a partir de agora, com certeza. Acredite nisso, tá bom? E no debate de hoje, os preletores Enio Masakihara, Yoshio Mukai e Fernando Antônio Mendes Marques combinam seus conhecimentos para nos ensinar como buscar o infinito em nós. Você que nunca fez contato conosco e quer saber mais sobre a Aceite Onoye, ligue em nossa central de atendimento e receba na porta da sua casa uma revista totalmente grátis. Anote aí, 0800-770-2600. Ligue, preencha um cadastro e alguns dias depois, tem em mãos uma publicação cheia de palavras positivas e textos que levantam o astral. Mas atenção! Nossa central de atendimento funciona de segunda a sexta-feira, das 7h45 às 17h30. Aos sábados até às 15 horas e domingos e feriados, só pela parte da manhã. Vale lembrar que só ganha a revista quem estiver ligando pela primeira vez. 0800-770-2600. Ligue, preencha seu cadastro e ganhe uma revista da Aceite Onoye. Aprendemos na Aceite Onoye que sabedoria não é possuir um arsenal de conceitos, mas sim acionar a força superior de um pensamento criador. Como buscar o infinito em nós é o tema do debate que você assiste agora com os preletores Enio Masakihara, Fernando Antônio Mendes Marques e Yoshio Mukai. Muito obrigado. Como manifestar o infinito que se aloja em cada um de vocês que nos ouve, que assiste o programa da Aceite Onoye, esse modo feliz de viver. O assunto de hoje está no livro Viver Junto com Deus. E para nos explicar, para dar a dica para você, para mim, para todos nós, como manifestar esse infinito que está em nós, professor Yoshio Mukai. Tudo bem? Enio, muito obrigado por essa oportunidade e vamos falar sobre o infinito. No vamos, dia de hoje. Vamos falar, né? Dentro desse finito tempo, né, Cecília? É verdade. De 20 minutos. Também o professor Fernando Antônio Mendes Marques. Tudo bem? Tudo ótimo, tudo tranquilo. Agradeço Muito pela obrigado. Oportunidade. Todas as pessoas têm o infinito dentro dela, Fernando? Com certeza absoluta. Com certeza absoluta. Sim. E esse livro, professor, todos os livros da Aceite Onoye são apaixonantes, sim. Mas esse livro, pelo tema dele, pelo título do livro, Viver Junto com Deus. Então, para você, telespectador, que está tendo contato com o ensinamento da Aceite Onoye, que já conhece, está conhecendo agora, entre em contato com a nossa livraria virtual, mas tenha essa preciosidade, tá? Para que você possa ter aí o caminho de como manifestar esse infinito que existe dentro de você, que existe dentro de cada um de nós. Viver junto com Deus, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. E tem muitas pessoas que, através desse livro, se curaram da depressão. E eu conheci um senhor recentemente na livraria da Sede Central, onde também foi uma dessas pessoas abençoadas, ao ler o livro, se curou e ele tomou uma iniciativa que eu achei fantástica, de comprar livros, né, da Aceite Onoye, principalmente esse, e emprestar para as pessoas. E a última vez ele comprou 50 livros, Viver Junto com Deus, para emprestar. Ele empresta um livro para alguém, ele não dá, ele empresta e depois ele pede de volta. Ele falou, de vez em quando eu empresto, nem encontro mais a pessoa. Mas assim, se eu doar, às vezes a pessoa nem lê. Então eu empresto e pego de volta. Ele tem uma meta de doar 10 mil livros Viver Junto com Deus. Poxa, parabéns. É bonito isso, né? Bonito. Ele é aqui da Regional Campinas, me parece, né? Prestou exame para preletor recentemente. Está aguardando aí o resultado. Que maravilha, hein? Maravilhoso. Maravilhoso. O infinito que está em nós. A gente vive numa carência danada, professor. Mukai. E como manifestar esse infinito para suprir todas as necessidades? Bom, a verdade é que o infinito não aparece de uma vez, porque é infinito, né? Realmente. E tudo que sou hoje dependeu dessa palavra que o professor Matsuda me escreveu no livro dos jovens. Você tem capacidade infinita. Então, esse livro está roto, já está vermelho, porque morava no Paraná, levava na roça e aquele pó vermelho, tudo está bem sujinho. Mas eu adoro esse livro, porque quando encontrava algum obstáculo, você sentia que tinha uma barreira,
eu ia nesse livro dos jovens e abri a primeira capa, estava dedicatória lá. Você tem capacidade infinita. Aí, então, falava, então eu consigo, né? Isso é uma coisa que vai auto se sugestionando e depois você busca umas palavras do mestre Masaharu Taniguchi, como nesse livro, tem diversas palavras que te incentiva a exteriorizar a sua capacidade que está dentro de você. Então, na verdade, é o infinito, mas temos que ir etapa por etapa. Em cada item que você está enfrentando agora, procure fazer o melhor, exteriorizar o melhor, que com certeza, acumulando tudo isso, você vai encontrar uma infinidade de sucessos na sua vida. Ô Fernando, uma pessoa nos ouve agora. O homem é filho de Deus, tem capacidade infinita, e ele desde criança ouviu que é um cabeçudo, que não tem sorte, que é um azarado. E a princípio parece que ele não admite que ele é possuidor dessa capacidade infinita. Então, primeiro, como admitir essa capacidade e depois como começar esse processo para a exteriorização? Como explica o professor Masaharu Taniguchi, esse mundo é reflexo dos nossos pensamentos e sentimentos. Para uma pessoa que ela recebeu informação contrária a isso, de que tem capacidade infinita para que é um ser limitado, a primeira providência é ter contato com palavras da verdade constantemente. Inserir no seu dia a dia mentalizações e orações para que ela possa inserir dentro do seu coração o conceito que vai ser diferente daquilo que ela está carregando até hoje. Exemplo, vou dar um exemplo pessoal, já que o Preleto Mukai contou aqui um relato dele. Eu lembro quando eu entrei na Setinoie, comecei a participar do movimento Setinoie. Assim, na escola eu sempre fui a turma do fundão, o pessoal mais inteligente, ficava lá no fundo. E quando se falar na frente, era uma dificuldade. Falar para outras pessoas, falar em público. E aí quando eu entrei na Setinoie, um dia tive um contato com a saudosa preletora Ilona Fernandes. Ela olhou para mim, na maior naturalidade, e disse, um dia eu vou lhe colocar um distintivo de preletor da Setinoie. E eu tinha certeza que ela estava viajando. Eu achava que não é possível ela falar um negócio desse, mas o que é que ela está vendo que eu não estou vendo? Porque eu sempre fui muito introvertido. Então, para expor e falar para as pessoas, imagina ser preletor da Setinoie, ter que fazer palestra, falar da verdade, e viver a verdade também. E aquilo me assustava bastante. Mas como foi ela que falou? Ela disse, se ela está falando que vai um dia colocar um distintivo, deve ser porque eu tenho capacidade. E essa capacidade é infinita conforme os livros. Comecei a me dedicar, e aí me esforçando para estudar, para praticar o ensinamento. Prestei exame para preletor 6 anos depois, e no dia estava lá o superintendente das atividades preletores que entregava o diploma, e para minha surpresa, do lado dele, estava a preletora lá na Academia de Santa Fé, em 93, a preletora Ilona Fernandes, para entregar o distintivo. E eu lembrei de 6 anos atrás, quando ela me falou, você tem capacidade, um dia eu vou lhe colocar o distintivo de preletor. No intervalo, parei na frente dela e disse, professora, a senhora lembra do que a senhora falou? Ela, com aquele jeito dela maravilhoso, olhou para mim e disse, filho, não lembro não. Mas não se preocupa não, não foi eu que falei, foi Deus que falou. Então, na realidade, a capacidade, ela existe. O mestre, ele fala, tudo já me foi dado, tudo já nos foi dado. Como filho de Deus, nós já recebemos tudo. Mas como foi dito aqui pelo preletor Yoshio Mukai, vivemos num mundo finito para manifestar o infinito. Só que esse infinito, ele vai se manifestando gradualmente. Então, como tudo já me foi dado, se até hoje você acreditava que não tinha capacidade, está na hora de começar a ter contato com palavras da verdade, a inserir a prática da verdade no seu dia a dia e a mudar os seus pensamentos. Tenho capacidade, porque sou filho de Deus. E aos poucos você vai manifestar essa capacidade que aparentemente estava oculta, mas não existia. Não quer dizer que não existia. Ela continuava existindo, mas você não estava manifestando-a. Acredite, e a partir desse momento vai se manifestar em sua vida. Então, todos têm. Todos têm, com certeza. Afinal de contas, todos somos imagem e semelhança de Deus. Muito obrigado. O senhor citou agora um pouquinho, Preletor Mukai, de um livro que o senhor ganhou, não, acho que adquiriu, porém o professor Miyoshi Matsuda autografou e colocou a frase, você certo. Tem capacidade infinita. Certo. E aí, a partir daí, então, muitas coisas mudaram na vida do senhor. O que essa frase, o conteúdo do livro fez? Porque muitas pessoas leem isso, você tem capacidade infinita, você pode, um dia você vai ser preletor, por exemplo. Mas tem muitas pessoas que já ouviu isso há 10 anos atrás e não mudou muito. Bom, pode ser que essa situação de falar que não mudou, pode ser que ainda ela está germinando, né?
como diz assim, a semente de castanheira do Pará diz que gasta 12 anos para germinar. Então, tem algumas plantas que com 2, 3 dias germina, alguma que gasta 12 anos. Tá? Então, é importante você continuar a mentalizar isso e também as pessoas das famílias, sempre se tiver alguma situação de um filho ou algum parente que aparentemente demonstra um pouco lento em manifestar essa capacidade, continuar a ir dizendo que você tem capacidade infinita. Eu ouvi um relato de experiência muito interessante de um jovem que todos os irmãos formaram e ele acreditou que ele não tinha capacidade, porque repetiu no exame de admissão do ginásio e ficou parado e não fez mais nada. Só que quando ele começou a trabalhar, ele viu a diferença do salário do seu irmão e dele, que era absurdo. Um tinha faculdade, ele não tinha nada, né? Então ele pensou, puxa vida, mas a minha mãe disse, você tem capacidade infinita, você consegue. E quando ele viu a diferença do salário, ele falou, puxa, será que eu também consigo? Mas aí ele tomou a decisão, começou a estudar à noite, né? Com 35 anos ele estava formado e quando ele fez esse relato ele era coordenador de uma empresa para ministrar aulas para novos integrantes dessa empresa. Então veio, demorou bastante, né, comparando com seus irmãos, mas manifestou a capacidade infinita desse jovem também. Muito obrigado. Fernando, em um outro programa você falava sobre um relato da família onde você, a própria esposa, conversava com a célula, né, da época da perna, se não me engano. Correto. Com relação à capacidade, que a pessoa, então, a princípio não é o estômago que está ruim, não é a perna que está ruim, mas, sei lá, vai autoestima, alguma coisa assim, né? Existe uma mentalização, uma oração para manifestar essa capacidade infinita? É, dentro da literatura da Sitchinoy, você vai encontrar mentalizações, orações, ou seja, diversas, para que você possa manifestar essa capacidade infinita. Só uma observação, o professor Masaharu Taniguchi nos diz que para que você possa manifestar algo que você tem, que existe em você, primeiro você precisa reconhecer, ou seja, ter docilidade de aceitar que essa capacidade existe. Por mais que eu lhe diga, você é filho de Deus, se você fica desconfiado achando é filho de Deus, será? Esse pensamento já restringe a manifestação da sua capacidade. Por isso que o professor Masaharu Taniguchi ele fala nesse livro, você precisa ter docilidade e pureza espiritual para aceitar a verdade. Aceitar a verdade significa aceitar aquilo que você é. Quando o ensinamento da Sitchinoy afirma, você é imagem e semelhança de Deus, significa que você tem capacidade, porque a sua essência faz parte da grande vida que criou este universo. Mas você precisa aceitar. Posso até me utilizar de um relato. Uma senhora foi na academia de Biúna, a filha levou a mãe, e ela tinha uma enfermidade onde 1, 2 vezes por mês ela desmaiava constantemente. Só que já tinha feito todos os exames, passou em todos os médicos para tentar descobrir o que é que ela tinha de fato para que ela pudesse desmaiar constantemente. 2 vezes por mês, significa que no ano ela desmaiava 24 vezes por ano. E aí a família estava preocupada, mas não identificava qual era o problema. E ela foi receber uma orientação pessoal. Olha a docilidade, quando se fala de docilidade para aceitar a verdade, é isso que vai determinar se iremos manifestar ou não a nossa capacidade. O orientador na Academia de Biúna, um preletor, ele deu uma orientação para essa senhora e ela retornou para casa. E aí passaram-se 30 dias e a senhora não mais desmaiou. E os filhos acharam estranho porque estavam tão acostumados 2 vezes por mês que um dia a filha virou para a mãe e perguntou, mas mãe, que interessante, a senhora não desmaia mais. Ela disse, não desmaio e não vou desmaiar mais. E aí a filha mais curiosa perguntou, mas por que a senhora está afirmando com tanta convicção? Ela disse, não, porque eu fui na Academia de Biúna, naquele seminário que você foi comigo, e ao receber a orientação do preletor, ele disse, você é filha de Deus, não tem necessidade de desmaiar mais, você é perfeita. Ao aceitar a verdade com mente dócil, ela não mais permitiu com que a dificuldade ou a enfermidade se manifestasse. Quando se fala de capacidade, o princípio é o mesmo. Mentalização, tudo que penso, falo e faço representa a vontade de Deus. Outra mentalização, sou filho de Deus, tenho capacidade infinita, tudo que faço dá certo, porque sou orientado e protegido por Deus. São pequenas mentalizações que nós, você, nós juntos, vamos inserir no nosso dia a dia para reconhecer essa capacidade. E ao reconhecer a capacidade, ela poder se manifestar. O que não vale é a desconfiança. O desconfiômetro é triste. Sou filho de Deus, ah, mas não sei, será que vai dar certo? Esse pensamento já atrapalha.
Tá certo. Professor Mucai, quando se fala em capacidade também, há uma possibilidade de muitas pessoas que estão em casa agora, de uma certa forma fazer uma relação, né? A capacidade com o poder que ele tem junto à sociedade, né? Então o cara tem bastante dinheiro, então tem capacidade, tem poder, né? A pessoa tem um cargo grande numa empresa ou junto a órgãos públicos, então tem poder. E outro, ao contrário, né? Não tem nada, nem um gato para puxar para lá e falar assim, caramba, se eu tivesse a capacidade que ele tem, eu estava feito. E aí, professor? Bom, a situação de cada pessoa pode estar nas piores que aconteça. A certa ocasião, fui fazer um seminário da Luz e uma pessoa subiu ao palco para fazer o relato de experiência dele. Ele, aos 46 anos, ele tinha só a escola da fazenda, vamos dizer, terceiro ano primário. E, consequentemente, morava na periferia, era operário de uma indústria, e ele achava que a vida dele teria que ser só aquilo lá mesmo. De repente, ele encontrou no latão de lixo uma revistinha da Seychelles anterior, né, que chamava-se Ascendedor, leu essa revista, se emocionou, e quando ele encontrou essa palavra, você, filho de Deus, tem capacidade infinita. Ele até se emocionou tanto que estava chorando na estação, né, para pegar o trem. A pessoa que estava ao lado perguntou, você está sentindo mal, o que é que leva ao médico? Ele, não, estou só emocionado. Mas ele tomou a decisão, se eu tenho essa capacidade, eu vou ter que demonstrar. Começou a frequentar a Seychelles, foi para Ibiúna, e ele começou então a praticar a Seychelles. E quando ele se apresentou no seu relato de experiência, seu currículo: sou procurador do governo do estado de São Paulo para as administrações públicas das escolas. Então vamos dizer que ele tinha formado em administração, tinha passado no concurso e estava com esse cargo. Quando a maioria das pessoas pensa que 45, 50 anos é começo das empresas despedir as pessoas formadas, ele começou a estudar. Então imagine a situação que ele enfrentou na hora de prestar esse concurso com quase 60 anos ou até mais, concorrer com jovens. Mas o que tinha na mente dele? Sou filho de Deus, tenho capacidade infinita. Né? Obrigado. Ô, Fernando, aqui na página 49, ele tem um subtítulo aqui que fala sobre o renascimento interior. E ele fala que antes de buscar uma mudança no aspecto fenomênico, é preciso mudar por dentro, voltando a ter pureza espiritual de criança, que você comentou agora há pouco. A isso se diz renascer interiormente. O que seria, então, essa pureza de criança que você nos explicou agora, né? Que, a princípio, não é fácil aceitar as coisas assim, né? Você é filho de Deus, tem capacidade infinita. A gente acaba tendo um bloqueio, imagina que eu tenho capacidade infinita. Mas e esse renascer interiormente, o que seria? Renascimento, para nós, conforme os ensinamentos da Seychelles, é sair da concepção de eu sou um ser carnal para ser um ser espiritual. Esse ser espiritual significa eu sou vida de Deus, eu sou filho de Deus. Renascer significa abandonar pensamentos e sentimentos negativos que me vinham como algo que se manifestava exteriormente para a concepção interior. Por mais que eu utilize algo chamado corpo carnal, estamos aqui utilizando um corpo carnal para manifestar a vida de Deus neste mundo. Mas a minha vida, a nossa vida, é a vida que habita este corpo carnal. Isso significa renascer. Renascer para a crença de que eu, como filho de Deus, nasci para o sucesso, para a saúde, para a felicidade, para a prosperidade. Nasci para alcançar os meus objetivos. Isso significa renascer para nós, adeptos da Seychelles. É firme na imagem verdadeira de que somos imagem e semelhança de Deus. Muito obrigado. O preletor Mucai, professor Yoshio Mucai, durante muitos anos foi o presidente doutrinário da Seychelles para a América Latina, deixou a função, mas hoje é uma das maiores autoridades em conhecimento, né, da doutrina da Seychelles, e soube que o senhor toda semana está à disposição de dar orientação pessoal. É todos os dias, é uma vez por semana mesmo? Como que é, professor? Não, estou... De princípio, a quarta-feira e quinta-feira, esses dois dias, no período da tarde e período da manhã, estou dando orientação pessoal, no modo de dizer tudo aquilo que eu adquiri durante todo esse tempo. Se tiver alguma pessoa que possa utilizar desse conhecimento e resolver seus problemas, seria um, vamos dizer assim, um benefício que a gente recebeu
estaria passando para outras pessoas. Professor Tucuíça, que me ensinou isso, ele disse assim: todo conhecimento que eu adquiri, não adianta nada eu levar, né? Mas se alguém quiser perguntar e quiser, vamos dizer, se esclarecer, estou aqui à disposição. Então, hoje, como eu não tenho, vamos dizer, muitas atribuições no sentido organizacional, estou à disposição de cada um dos senhores, todas as quartas e quinta-feira. Basta agendar com a Samara, que é a secretária, ela vai agendando e a gente vai batendo um papo. Tá certo. Então, para agendar uma orientação pessoal com o professor Yoshimukai, telefone 0 prestadora 11 5014 2222, falar com a Samara e deixar agendado então uma orientação pessoal. E olha que não é fácil não, viu? Conseguir uma agenda aí. Mas com certeza, independente de onde você mora, de que vier para São Paulo, se morar muito longe, para você que mora aqui na região de São Paulo, liga para a gente aqui, ó, 5014 2222, DDD 11, e agenda uma orientação pessoal com o professor Mukai. Você pode ter certeza absoluta que você vai ouvir aquilo que você precisa para mudar a sua vida e transformar, obviamente, não só a sua vida, mas os seus familiares também. O Fernando, aqui na página 48 do livro Viver Junto com Deus, ele fala que a meditação Shinsokan não é uma prática espiritual para se aprimorar com a própria força. E aí eu pensei que era para fazer isso também, mas não é não. Não é. Professor Masaharu, vamos utilizar o livro, sim. É essencial que ao praticar a meditação Shinsokan, página 48, amigos, livro Viver Junto com Deus, a pessoa tem a docilidade e a pureza espiritual de uma criancinha. A meditação Shinsokan não é uma prática espiritual para se aprimorar com a própria força. É uma meditação para reconhecer com a mente dócil a perfeição da imagem verdadeira que existe dentro do princípio. E nenhum esforço mental para incutir em si mesmo a todo custo o conceito de Deus usando autossugestão. Poderíamos dizer assim: a sentinela não tem como proposta fazer desaparecer a doença. A sentinela tem como proposta fazer com que a nossa imagem verdadeira se manifeste. Você não vai utilizar a oração para que você possa melhorar. Você utiliza a prática da meditação da meditação Shinsokan para reconhecer que você já é perfeito. Não é usar a oração para incutir em você que você tem capacidade. Você vai usar a oração no sentido correto para reconhecer que essa capacidade já existe. E quando você reconhece, ela se manifesta. Para encerrar, Fernando, Mukai-sensei é bom, né? Professor Mukai, professor Mukai, né? Mais uma dica de cada um, por favor, começando pelo Fernando, encerrando com o professor Mukai. Falamos tanto, já foi dado várias dicas, mais uma dica assim para todos nós fecharmos o dia aí maravilhosamente e convictos de que somos capazes. A nossa dica ela vai no sentido de que você possa inserir no seu dia a dia pequenas mentalizações. Sim? Dentro da literatura da Seishin Oie, nós encontramos várias mentalizações que o professor Masaharu Taniguchi nos ensina para que possamos inserir no nosso dia a dia. Às vezes você faz a oração pela manhã, a oração à noite, mas durante o dia você começa a pensar de forma negativa. Então, inserir pequenas mentalizações no seu dia a dia também vai ajudar a manifestar essa capacidade. Vou citar uma, não é tão pequena assim, mas está no livro dos jovens, lógico, não vou lhe falar a página para que você possa, através da livraria virtual, adquirir o livro e descobrir qual é a página, mas lá diz assim: eu estou vivo aqui agora porque o Criador me enviou a este mundo com a missão de realizar uma obra maravilhosa. Meu coração está livre de qualquer medo ou preocupação, pois Deus está sempre comigo. Sei que Ele cria somente boas coisas, e jamais as coisas ruins que possam ser temidas ou que causem preocupações. Tendo recebido de Deus a missão, eu sigo em frente, munido da força de Deus, e não há coisa alguma consiga deter a minha marcha. Muito obrigado. Se você não quiser comprar o livro, leva o Fernando para sua casa, que já está toda a cabeça dele, para ver se não cai. Bom, aqui nesse livro, então, tem uma oração bastante simples que gostaria de recomendar a vocês. Deus que se aloja em nós, entra em contato com Deus universal, essa é a verdadeira oração. Veja bem que nós somos filhos de Deus e estamos orientados pelo Deus universal, vamos dizer, Deus absoluto. Então, nós somos filho desse grande Criador que é Deus absoluto. Tudo que você vai imaginar, tudo que você vai querer realizar, com certeza será realizado. Muito obrigado. Então, muito obrigado a todos vocês. Lembrando, então, nesse final do programa, já está bem no finalzinho mesmo, então está na hora de você ir lá para o seu computador ou então para o notebook que está no seu colo aí, ó.
www.sni.org.br/livraria virtual e você então acessa o livro Viver Junto com Deus. É só adquirir somente R$ 28,00 mais o frete. Então, meu amigo, minha amiga, é só tomar a decisão agora de ser mais feliz e viver junto com Deus. Muito obrigado, professor Yoshimukai, professor Fernando Marques. Muito obrigado a todos. O livro Mente, Alimentação e Fisionomia é um dos mais completos guias práticos para as pessoas alcançarem uma vida feliz em todos os sentidos. Nele você encontra dicas de combinações de alimentos que melhoram a saúde física e mental, o que influencia diretamente na construção de um bom destino. Na obra você também acha reflexões sobre o perigo do consumo de carnes e ainda aprende a ler a sua própria mente, observando seu rosto no espelho, além, é claro, de se tornar capaz de conhecer o caráter de alguém com uma só olhada. O livro Mente, Alimentação e Fisionomia, mais uma obra do fundador da Seichonoye, professor Masaharu Taniguchi, sai por apenas R$ 30. Ligue e se informe 0800-770-2600 ou encomende pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. No próximo dia 4 de agosto será realizada a Convenção Nacional da Seichonoye em idioma japonês, das 8 às 16 horas no Palácio das Convenções do IMB em São Paulo. O tema deste ano é Manifeste o Amor Infinito de Deus. Requintada a sabedoria nas palestras, puro encanto nas apresentações artísticas tradicionais e uma série de atrações tornarão esse dia inesquecível nas suas melhores memórias. Quem não domina a língua japonesa também pode participar e apreciar a beleza do evento. Haverá um auditório especial no qual a programação será toda em idioma português. Para mais informações, acesse www.sni.org.br ou ligue para 0-11-5014-2214 e temos também um outro telefone, 5014-2234, tá bom? Estamos aguardando aí a sua participação nesta Convenção Nacional, que é maravilhosa. E nós somos vivificados pelas mensagens de mais um programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Agradecemos com um sincero muito obrigado a sua companhia, viu? Orar, com certeza a gente potencializa suas capacidades e o torna apto a maiores conquistas. É verdade? Então, vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para negar o mal. Neste momento, compreendi que minha imagem verdadeira é filha de Deus. Compreendi também que imagem verdadeira deste mundo é o reino de Deus. Se enxergo algum aspecto imperfeito, isso não passa de miragem. A imperfeição não existe. O mal não existe originariamente. É verdade que o pensamento é força motriz e que aparece em o bem quando se pensa no bem, e surge o mal quando nele se pensa. Muito obrigado. Que Deus proteja você e toda a sua família. Um forte abraço. Tchau, tchau.